Imperador. São Imperador. Dia 31 de julho de 2021. Imperador da Pegada Livre. Bora, João Brandino. Bora, meu amigo Sula. Pra você, parceiro. O macaquinho do Imperador aí. Ayrton Castro aí, parceiro. Pra você. Valnei, Casa Nova Bahia. Bora, João Edson. Bora, Alain. Orlando. João Brandino. Bora, Miles. Pra você aí, seu Imperador da Pegada Livre, sem dúvida, viu? Bora aí, pegou com vontade, viu? Aí deu. Pegou duro mesmo. Tirado, ele não solta, não. Beleza. Espera, pai, só aqui. Brabeza. Solta, vai lá. Pega. Só Imperador, pra você, Sula, meu amigo. Sábado, 31 de julho de 2021. Imperador da Pegada Livre, sem dúvida alguma, viu?